Aí, amigo do YouTube, tudo na paz? Meu nome é Valmir e bem-vindo ao canal Relíquias do Sul. Encontrei um casarão antiguíssimo, que era antigamente do seu Rodolfo. Segundo mencionou o vizinho pra mim aqui, ele disse que o seu Rodolfo, ele veio fugido da guerra pra cá na época e ficou um tempo morando por aqui. Aqui era tudo limpo, na volta tinha uma plantação de árvores frutíferas. E o que aconteceu foi que então seu Rodolfo foi embora, vendeu para outras pessoas e as outras pessoas venderam para a prefeitura. Então isso aqui hoje faz parte, isso aqui é da prefeitura, né? Não tem mais dono, né? Tá abandonado aqui. Aqui tem a parte de um vaso sanitário. E aqui dá para ver que era a entrada, ó. Sim, cimento, que provavelmente era a garagem na época. Você vê o barranco aqui, ó. Isso aqui com certeza. O segundo vizinho aqui, ele disse assim que o seu Rodolfo era um cara muito bem de vida. Dá pra ver aqui que em volta da casa, apesar da casa, ó, ser um casarão bonito, aqui na volta, ó, dá pra ver que tem tudo aqui na frente, tem toda a frente aqui é feita de taquinho. Bonito aqui, na frente da casa. Boa. Vamos ver aqui se a gente pode entrar aqui nessa porta aqui, senão a gente entra lá pela outra pra ver dentro da casa. Não, aqui não dá pra entrar, vamos tentar lá na outra. Ele também não perguntei pra ele qual era a porta que dava pra entrar, já que isso aqui tá abandonado há muitos anos, né? A gente fica sem saber, certo? As pessoas nem sabem, certo, né? Ninguém mais vem aqui, ele disse pra mim que a casa tava tudo no meio do mato. Eles tu te cuida lá porque a casa tá tudo no meio do mato. Tá mesmo, hein? Tá no meio do mato. Então a prefeitura, depois que o seu Rodolfo vendeu essa casa, né, para outro pessoal, esse outro pessoal vendeu para a prefeitura. E hoje a prefeitura tomou conta dessa casa, que é eles que cuidam. Olha, tem um porão ali para nós olhar, ó. Opa, vamos dar uma olhada ali. E o que tem para ver nesse porão? Vou pegar um pouco mais distante aqui para pegar um pouco o ângulo da casa para mostrar para você. Vou pegar o ângulo. Eu tava passando lá embaixo quando eu vi. Lá embaixo na estrada quando eu vi essa casa aqui. Deixa um pouquinho mais pra cá pra mim mostrar pra você a casa. Não, a gente se mostra muito de perto. Dá pra ver que tem uma estrada na volta aqui. Olha aí a situação disso aqui. No meio do mato. Deixa eu pegar outro ângulo aqui pra mostrar pra você. Olha o outro ângulo aqui. Cheio de vegetação aqui. Totalmente. Vamos descer na parte do porão aqui para dar uma olhada primeiro. Depois a gente olha lá dentro da casa. Nossa, isso aqui tá... Com certeza. Ele disse isso aqui tá muitos anos abandonado. Ele tá muitos anos abandonado. Olha aqui a parte do porão. Nossa, aqui tinha uma mesa, ó. Destruíram a mesa aqui. Caiu a mesa. Ó, tem uma partilheira aqui cheia de... Nossa, aqui era um lugarzinho que provavelmente eles guardavam as coisas, da bebida, essas coisas. Porque é um lugarzinho bem fresquinho aqui. E dá pra ver que tem uma partilheira aqui com algumas coisas, ó. Então, com certeza eles guardavam as coisas geladas aqui nesse lugar. E aqui tem vários frascos de perfume, olha aí. Eu acho que é frasco de perfume isso aqui. Olha aqui, ó, várias, ó. Loção, ó, várias. Olha aí tudo. Ó, vários frascos de perfume aqui dentro da casa. Olha ali os vidrinhos de conserva, umas garrafas. Um monte de coisa aqui. Olha a parte da pia onde caiu, ó, tudo. Vamos fazer um jeito, ver se a gente consegue mostrar alguma coisa ali dentro da casa também, né? Porque até agora a gente só conseguiu olhar. Olha aí. Aqui. Tem cuidado aos pregos aí. Isso é perigoso. Cheio de potinho aqui. Parece de margarina. Até isso aqui. Que é isso? Olha aí. Show, né? A partilheirinha aqui devia ser surtida de coisa na época quando eles moravam aqui. Incrível. Incrível mesmo. E aqui tem um pouco de perfume aqui ainda. Olha aí. Ó.
Nossa, e tem cheiro forte ainda. De perfume. Esse gostava do perfume, né? Várias loção ali, né? E vamos fazer um jeito ali pra nós. Tem que entrar lá pela outra porta, dentro da casa. Vamos ver lá. Também tá toda podre dentro dessa casa, né? Por isso que tem dificuldade de entrar lá dentro. Pra olhar. Olha aqui, ó. Fechadinha, lacradinha, ó. Impossível de entrar. Vamos fazer a volta pelo outro lado. Olha aqui, ó. Ó, tem várias coisas ali dentro pra ver, ó. Os capoeirão bravo aqui em volta. Misericórdia. Olha aí. Vamos passando no lado da casa. Olha que buracão aqui, ó. Buracão sinistro aqui. Vai saber o que guardavam aí, né? Diz ele que o alemão veio fugido da guerra pra cá. Vai saber, né? Ah, aqui tem uma escadinha, ó. A gente vai dar um jeito de entrar lá dentro. Consegui entrar aqui dentro da casa. Entrei por aqui, ó. Que o resto... Ó, tem até uma chavezinha aqui, ó. Ó, tem até uma escadinha aqui, ó. Também. Pra entrar aqui dentro. Pra mostrar pra você, ó. Cama velha. De mola. Uma cama muito antiga de mola. Dá pra ver ali, ó. Ali a mola já estourou tudo. Aqui tem um armáriozinho. Isso aqui é uma casa antiguíssima. E aqui é a parte do porão. Tem que cuidar aqui na hora de caminhar. Bah. Maior cuidado que é pouco. Olha aí, parte do porão. Vai apodrecendo tudo, né? Olha, aqui é um quarto. Olha aí, aí tem até um rastel aqui que eles utilizavam na época. Rastel e um gancho aqui de usar atrás da triadeira. Pra tirar a sujeira. Aqui é a parte de um... Isso aqui é um chuveiro antigo. E aqui era o quarto, então, ó. Que era o quarto. Mas tá perigoso mostrar mais detalhes aqui, porque não dá pra caminhar muito. E olha essa parte aqui, ó. Podre, podre, podre. Pra ir lá pra aquela parte da casa lá. Isso aqui, às vezes... Olha aí. Ó. Complicado aqui. Vamos fazer um jeito pra ir pro outro lado lá olhar. Descer aqui no porão. Olha os canos aqui, ó. Canos. E é tudo. Olha aí a parte que nós estava lá embaixo antes, ó. Aqui dá pra ver, ó. Lá onde que a gente estava antes, ó. Nossa, olha isso. Desmontou ali em cima tudo, ó. Aqui era a pia. Era a pia, não é a pia. Cadeira. Ali o porão onde que caiu tudo. Onde que eles guardavam as coisas. Olha aqui. Nossa. Uma enxada aqui, ó. Capinar eles gostavam aqui. Que é a parte do banheiro, eu acho. Vamos ver. É, aqui é a parte do banheiro. Nossa, olha o tamanho desse banheiro. Ô, louco. Pra aquela época, né? Aqui era o lugarzinho pra tomar banho, ó. O box fechava aqui. O chuveiro tá aqui ainda. Pra tomar banho. Cercadinho. Torneira aqui ainda. Não, água não tem, né? Olha só isso aqui, olha o tamanho, olha o espaço disso, ó. Aqui, ó, o vaso com a descarga ainda. Tudo perfeita. Vamos ver. Não, não tem mais água dentro. Seria demais, né? Aqui, outra piazinha, ó, com todos os detalhezinhos aqui ainda, olha aí. Ó, todos os detalhes aqui, ó. Torneira, dá pra ver que era pessoas que tinham uma grana na época aí, ó. O lavador aqui também, ó. Perfeito isso aqui. Nossa. Banheirão, olha o tamanho disso. É um quarto. Show de bola. Tem tudo aqui mesmo. Caiu ali, olha, o teto. Desmontou pra baixo. Boa. Deixaram até o sabonete aqui ainda. Boa. Show isso aqui, né? Com certeza uma casa de rico. E aqui, e essa parte aqui. Olha, gente. Olha, aqui tem até uma lareira dentro da casa. Que incrível isso aqui, ó. Se vê que não era fraco quem morava aqui, não. Olha a lareira aqui, ó.
Que show de bola. Ali. Incrível, né? Ó. E grande isso aqui. Casa grandona. Enorme, né? E tem um espelho ali dentro. Um monstro de um espelho. Isso aqui era casa de rico. Não era qualquer um pra ter essas coisas aqui, não. Com certeza. Olha aqui, ó. Olha o tamanho desse espelho aqui, ó. E a moldura na volta do espelho aqui eu vou mostrar pra você, ó. Tô tendo um pouco de cuidado na hora de caminhar aqui. Olha a moldura aqui, ó, na volta, ó. Especial, ó. Nossa. Tamanho desse espelho, né? Acho que dá uns 2 metros de comprimento. Incrível. Aqui uma mesinha, ó. Destruíram a mesinha. Olha aí. Essa é a mesa. E aqui tem outra mesinha também com as gavetas. Puxar um... um ninho de bicho tem aí. Toda podre já. É a mesinha aí, ó. Tem a tomadinha aqui ainda, ó. Claro que não tem mais luz, né? Tô só brincando. Show, né? Olha, se eu não quisesse aparecer lá, não quer aparecer, bicho velho. Tá aí. Show. Aí, uma casa bem antiga mesmo. Pensei até que tinha outra entrada pro porão, né? Por causa que, né? Mas na verdade é só aqui mesmo. Só essa parte que eles utilizavam do porão. E agora nós só temos uma saída. Que é passar por aqui de novo nessa grota. Passar com um pouco de cuidado. Sempre quando for fazer vídeo de casa antiga, tenha cuidado com os pregos. Pregos são perigosos pra caramba ali. Esses pregos podres aí, nossa, é muito perigoso. Ó, voltei, onde é que nós estava aqui? Aqui tinha parece que era um guarda-roupa, um roupeiro embutido aqui, ó. E aí pendurava as roupas aqui, eu acredito, ó. É diferente, né? Cama de mola. Não é debaixo da cama ali, ó. Olha o tipo desse colchão ali. Dá pra ver que o colchão ali, tudo de mola, ó. O pesado isso aí pra caramba. Olha o que eu encontrei aqui, parece uma perna de pau. Né? Aquelas coisas que a gente brincava quando era pequeno. Vou colocar aqui, o pé. E sair caminhando. Acho que não era não, né? Mas que é parecida, é. E agora vamos sair. Aqui é a vista, ó. Lá fora da casa, no meio da mata. Já saímos aqui fora. Vou ter um ventinho forte aqui. Olha a casa ali. No meio do mato. Aqui tem o reflexo do sol, né? Isso aí. Vamos voltar por onde a gente veio. Pô, com toda essas cerâmicas que eles botou fora aqui, taquinho ali, ó. E o jeito que a gente viu essa casa aqui, por dentro, aquele espelho, aquele banheiro, toda essa estrutura aqui, ó. Era pessoa que realmente tinha grana. Não era qualquer um, não. O alemão que veio fugido da guerra, ficou morando por um tempo aí, depois sumiu. Simbora. Espero que você tenha gostado do vídeo. Fica com Deus e até o próximo.